Deus está aqui. Deus está aí. É tão bom a gente sentir a presença do nosso poderoso Deus, não é verdade? Estamos chegando com mais um H11, a nossa vitamina de fé. Estamos crescendo espiritualmente cada dia, tendo essa experiência aqui tão gloriosa, não é verdade? E estamos viajando com Jesus. Eu escolhi este local aqui para dar abrigo à série Milagres de Jesus, porque isso aqui identifica-se tanto, né, com o nosso maravilhoso Jesus. Os barcos, o mar, o ruído das ondas ali ao fundo. Hoje nós vamos ao milagre número 30. Chegamos ao milagre número 30. Estamos estudando em uma sequência cronológica os milagres de Jesus. Você vai gostar muito, tenho certeza. Eu estava esperando chegar este milagre aqui para poder ler com vocês, meditar um pouco. É tão maravilhoso, né? Mais uma vez o Dr. Lucas, o médico Lucas, hein? É, contando com muita sabedoria, com muitos detalhes, milagres que o seu mestre estava fazendo. Está em Lucas capítulo 17, a partir do verso 11. Isso aqui é lindo demais, a cura de 10 leprosos. E aconteceu que, indo Jesus a Jerusalém, passou pelo meio da Samaria e da Galiléia. E entrando numa certa aldeia, saíram-lhe ao encontro 10 homens leprosos, os quais pararam de longe e levantaram a voz, dizendo: Jesus, Mestre, tem misericórdia de nós. E Jesus, vendo-os, disse-lhes: Ide e mostrai-vos aos sacerdotes. E aconteceu que, indo eles, ficaram limpos. E um deles, vendo que estava são, voltou, glorificando a Deus em alta voz, e caiu-se aos seus pés, com o rosto em terra, dando-lhe graças. E este era samaritano. E respondeu Jesus, dizendo: Não foram 10 os limpos? E onde estão os 9? Não houve quem voltasse para dar glória a Deus, senão este estrangeiro? E disse-lhe: Levanta-te e vai, a tua fé te salvou. Ah, que milagre, que história gloriosa. Em tudo há um propósito, não é verdade? Em tudo há um propósito. E aqui nós temos detalhes incríveis neste milagre. Jesus estava indo para um lugar importante. Interessante que aqui, estudando um pouquinho, né? Ele estava indo para o leste do Jordão e a caminho do sul de Jerusalém. Mas Jesus estava em uma rota que era um pouco mais distante. Faria ele caminhar um pouco mais. Ele estava usando uma rota oeste, que seria uma rota mais longa. Eu não sei, mas eu creio que os discípulos devem ter questionado, inclusive, Jesus, né? Mas, mestre, você vai pelo oeste? Vai demorar mais? É um pouco mais longe? Vamos ter que caminhar mais? Enfrentar mais calor? Não sei. Eu acredito que houve alguma reclamação por parte dos discípulos. Não está aqui, mas eu creio que houve. Mas Jesus sabia muito bem por que deveria optar por aquela rota pelo lado oeste, a rota mais longa. Jesus já sabia de tudo. Ele sabia que um grande milagre seria operado exatamente enquanto estivesse fazendo esta rota para chegar ao sul de Jerusalém. Observe, indo ele a Jerusalém, passou pelo meio da Samaria e da Galiléia.
Por esses detalhes aqui é que estou falando, essa questão geográfica para você, porque por esses detalhes é possível a gente chegar a esta conclusão, estudando um pouquinho. E entrando numa certa aldeia, veja só, Jesus sai da rota ali, né? Já foi por uma rota que era mais longa, mas entrando numa certa aldeia, saíram-lhe ao encontro 10 homens leprosos, os quais pararam de longe, claro. Pela lei, eles não poderiam se aproximar mais de 30 metros de uma pessoa. Eles estavam impuros, eles estavam com a lepra, essa doença tão terrível naquela época. Não havia cura para a lepra e estes homens eram considerados imundos, completamente imundos, e eles poderiam se aproximar somente 30 metros de alguém. Por isso aqui a gente vê, eles tiveram que levantar a voz, eles tiveram que gritar: Jesus, mestre! Tem misericórdia de nós. Tiveram que falar muito alto, 30 metros distantes de Jesus. Ah, como gostariam de se aproximar um pouco mais de Jesus, porque com certeza eles tinham ouvido falar sobre Jesus, tinham ouvido falar sobre os milagres incríveis que Jesus estava operando. E agora Jesus passava por ali. Agora Jesus estava entrando na aldeia deles, inacreditável, Jesus estava ali entrando na aldeia deles. Eles não poderiam perder esta oportunidade. E quando Jesus os ouve gritar, aqueles 10 leprosos lá gritando, Jesus responde e fala alto também, para que eles pudessem ouvir. Ide! Mostrai-vos aos sacerdotes. Só isso Jesus falou. Só isso. Quem sabe eles até estavam esperando algo mais extraordinário. Que saísse um fogo das mãos, dos dedos de Jesus e os alcançasse, purificasse. Alguma coisa extraordinária. Mas não. Jesus simplesmente fala alto, dizendo: ide, mostrai-vos aos sacerdotes, podem ir. Mas nós ainda estamos leprosos. Como assim? Talvez um deles disse: vamos, ele mandou a gente ir, vamos. Porque eles só poderiam se apresentar aos sacerdotes se estivessem limpos, completamente purificados. Jamais poderiam se apresentar aos sacerdotes estando ainda com a lepra. Mas eu creio que alguém diz, um deles diz, né? Vamos, vamos. Ele mandou a gente ir, vamos. E eles então começam a ir, olha aqui. E aconteceu que indo eles, quando eles se viram e começam a ir, eles colocam a fé em ação. Não é verdade? Eles colocam a fé para funcionar, mesmo ainda estando leprosos. Eles começam a ir para mostrarem-se aos sacerdotes, se apresentar e dizer: olha, estamos curados, não temos mais nada, estamos livres. Eles começam a ir. E o que acontece? Observe. Ficaram limpos. A caminho de mostrarem-se para os sacerdotes, um olha para o outro e diz: o que está acontecendo? Olha só, a tua pele parece pele de um bebê. A tua pele está limpinha, limpinha. A tua pele está limpinha. E o outro diz: a sua também. Eram 10, uma pequena multidão. A tua também está limpa. Oh, olha a tua pele. A tua pele está limpinha. A lepra já se foi. E o outro diz: a sua também. Olhe bem as suas mãos. Olha, as suas mãos estão purificadas. A lepra se foi. Ficaram limpos. É isso que diz o final do verso 14. Ficaram limpos. Não esqueça, é um médico que está contando isso aqui.
é o doutor Lucas, que conhecia tudo sobre a lepra. Conhecia, não tudo porque não tinha o poder para curar através da medicina, mas conhecia muito bem a impureza, o perigo que era. Ficaram limpos, ficaram limpos. E continuaram indo para se apresentar aos sacerdotes. Mas, de repente, um deles diz: espere aí, eu tenho que voltar. E eu acredito que os outros começam a perguntar: mas por quê? O quê? O que aconteceu? Não, eu tenho que voltar. Eu tenho que agradecer ao Mestre Jesus. Ele me curou. Eu tenho que voltar lá. Primeiro eu volto lá, eu vou me lançar aos pés dele, eu vou ser grato. E então depois eu vou agradecer, depois eu vou lá, depois de agradecer eu vou lá me apresentar ao sacerdote, mas eu tenho que voltar. E com certeza os outros dizem: não, vamos correndo lá, vamos correndo nos apresentar ao sacerdote, estamos limpos. Mas aquele um, ele volta. Olha só, um deles, vendo que estava são, voltou. Voltou glorificando a Deus, em alta voz, glorificando a Deus em alta voz. Que cena maravilhosa esta, gente, este homem ex-leproso agora. Ex-leproso volta, glorificando a Deus. E tem um detalhe aqui, Ele caiu aos pés de Jesus com o rosto em terra, dando graças a Jesus. E agora o detalhe. E este era samaritano. Sabemos muito bem que os samaritanos não se davam de jeito nenhum com os judeus. A briga era eterna. Atravessavam uma rua para não dizer bom dia, para não se encontrar um com o outro. Olha esse detalhe. O samaritano volta, lança-se aos pés de Jesus, glorificando a Jesus. E então Jesus diz: não foram 10 os limpos? Onde estão os outros 9? Não houve quem voltasse para dar glória a Deus, senão este estrangeiro? E então Jesus diz para aquele homem samaritano: levanta-te, vai, a tua fé te salvou. Aquele homem, além de ficar curado, foi salvo. Eu imagino que a alegria dele pela salvação foi tão grande. Ele foi curado e salvo. Você consegue ver esse detalhezinho? Os outros, eu não sei se foram salvos. Mas este que voltou glorificando a Deus, um samaritano, um estrangeiro, este foi curado e salvo. Recebeu a bênção completa. Curado e salvo. Tem algo melhor do que isso? Não, né? Purificado, curado, restaurado e salvo. Alegria no coração. Que milagre extraordinário. Oh, Jesus, obrigado. Obrigado porque tu podes curar. Obrigado porque tu podes restaurar mesmo. Obrigado porque tu podes salvar. E nós vemos isto aqui acontecendo, Jesus. Obrigado, Senhor, por teu amor maravilhoso que encontra todos, sem exceção. Encontra judeus e gentios, como vimos aqui. Obrigado, Jesus. Obrigado por esta lição. Obrigado pela salvação, pela cura. Obrigado porque estás restaurando vidas através desta série. Pessoas estão sendo curadas, completamente restauradas. Estão tendo uma nova oportunidade para a sua caminhada. Uma caminhada livre da depressão. Uma caminhada livre da tristeza. Uma caminhada livre de pensamentos ruins. Porque tu estás libertando, estás tornando livre. Estás fazendo algo grande, Jesus. E eu estou glorificando o teu nome. Porque jovens, moças, rapazes estão
sendo livres de costumes, de maus hábitos que não trazem coisas boas, mas tu estás livrando, estás libertando, estás curando homens, mulheres que precisam uma libertação de algo, Senhor, de um costume ruim. Tu estás tornando agora esta mente pura, porque tu tens prazer em salvar, em curar, em restaurar. Jesus, estou bendizendo o teu nome. Grande Deus, estou te exaltando nesse dia por este grande milagre. Me uno a este samaritano para te exaltar, Jesus, para te glorificar, Deus Pai. Muito obrigado, Senhor. Ó Deus, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Glórias a Deus. Que momento maravilhoso. Muito obrigado, Jesus. Eu fico por aqui hoje dizendo obrigado a você que está junto comigo, cumprindo as tarefas lá em Mutare, no Zimbábue, com os professores, as crianças, o trigo, a mini Bíblia para a Coreia do Norte. O trabalho continua, hein? É verdade. Deus abençoe você poderosamente. Glórias a Deus. Entre no site encontrocomapalavra.com. Conheça o Encontro com a Palavra. Inscreva-se nos canais do Encontro com a Palavra. É uma grande bênção. Até amanhã.